Nada como eu começar assim. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei, pois meu fôlego é tua vida, e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel que me tira desta cova e me leva até o céu. Agora os problemas, não é? Eu já vi fogo e terremotos, vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Tu das ordem às estrelas e ao mar os seus limites. Eu me sinto tão seguro. Aonde? No teu colo, ó Altíssimo. Por isso, não há ferrolho, nem portas que se fechem diante da tua voz. Não há doença, nem culpa que fiquem de pé diante de nós. E a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou, pois sua palavra, ela é pura, escudo para os que nele creem, para os que nele creem. Escudo, aqui ó, palavra de Deus. Hoje estou fazendo essa pequena live aí, porque a Voz da Verdade sede está em reforma, não é uma grande reforma, depois vocês vão ver como vai ficar lindo lá com tantas luzes, né? Aumentamos a distância, não é? E nós avisaremos quando nós voltarmos, provavelmente essa semana aqui, né, do dia 7, e a outra semana também do dia 14, não haverá culto nem sábado nem domingo, essas duas semanas, porque é muita coisa que está sendo feita lá. Mas, para não perder o costume sem louvar a Deus, porque é difícil ficar sem igreja, viu? Falar uma coisa, dá um negócio na gente, você não sabe o que fazer. Hoje eu tinha culto, né? Eu estava preparando mensagem, mas não vai ter. Mas eu estou aqui para falar de Jesus. Eu vou falar de uma coisa muito interessante, do espírito do anticristo, que nós já vivenciamos. Aqui está o pastor Dandinho, está a pastora Cristiane, que está acompanhando eu nessa live. Amém. Eles não querem aparecer aqui porque não se maquiaram, né? Estão muito esculhambados. Mas eles estão felizes que eles estão na nova casa, né? Amém. Vamos ouvir uma palavra abençoada. Amém. Né? Aleluia, né? Eu sei que os tempos são difíceis, mas Jesus vem vindo, como dizia aquele meu hino, né? Um grito de liberdade vai se estender ao céu com grito.
todas nações, tribos e línguas, voando bem alto e tão forte. São águias que são redimidas para ver de perto Jesus. Um grito de liberdade, um grito de liberdade. O que parecia um sonho tornou-se realidade. Esse grito está perto, não é? Aleluia! Que Deus possa abençoar todos que estão nos vendo agora, porque eu estou gravando, né? Para hoje, e vou fazer uma gravação para amanhã, né? Hoje é dia 7, não é? 7 de setembro. 7 de setembro. Né? Que a gente. Que Deus abençoe esse país para que ele tenha uma independência ou morte. Porque sem liberdade é morte. Jesus veio trazer a liberdade em todos os sentidos. Ele mesmo falou: conhecereis a verdade vos libertará. Só a verdade liberta. Quem é a verdade? Jesus falou, claro, eu sou o caminho, a verdade. Então ele é a única verdade que liberta, certo? Que Deus possa abençoar nosso país. Amém. Possa transformar essa nação. Amém. Tá bom? Vocês, meus irmãos na fé, da sede, sejam abençoados. Não é? Amém. Esse fim de semana, a outra semana, que vocês só recebam bênçãos. O pastor Amém. Profetiza daqui. Bênçãos materiais, bênçãos espirituais, mentais, psicológicas, emocionais, porque o nosso Deus veio para trazer vida e vida em abundância. Foi isso que ele foi para isso que ele veio, não é? Ele veio trazer vida e vida em abundância nesse caos que é o mundo. Mas a paz dele excede a todo entendimento. Não é a paz que o mundo dá. O mundo dá uma paz passageira. Esse não. Uma paz eterna e não tem efeito colateral. Amém. É paz, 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 que deixa você sossegado, tira essa depressão, essa ansiedade, essa opressão, essa ânsia pelo futuro. O futuro sabe qual é? É agora. Tua vida é agora. O que é a vida? Para mim, a vida é o agora, onde eu estou falando do amor de Deus e vocês estão me escutando, estamos louvando, adorando o nosso Deus, não é verdade? Então, você que está chorando, para que chorar, sofrer? Se há um Deus que tudo pode por você, pra que solidão? Deixe Jesus Cristo entrar no teu coração. Eita, coisa boa! Sabe por quê? Deus pode nos dar muito mais além do que nós pedimos ou pensamos. O diabo pode nos tirar apenas uma flor, mas jamais tirará a nossa primavera. Estão sentindo a presença de Deus? Glória a Deus. Amém. Glórias a Deus. É como eu falei. Vamos tirar as ofertas, os dízimos, certo? Não esqueça, não é porque você está aí em casa agora, na boa, ou passeando, ou indo em outra igreja. Não tem problema não, ninguém é escravo de ninguém. Tá bom? Ó, é o seguinte. Abençoa, porque nós estamos gastando muito, quase meio milhão lá, na igreja sede Voz da Verdade. Quem está nos ouvindo também, vendo, colabora também.
com o nosso ministério, né? Tá bom? Amém, ó. Segura aí meu violão, garotada. Meu país. Eu vou falar do espírito do anticristo. A Bíblia diz assim, em 1 João 2, está escrito, filhinhos, olha só, a palavra de Deus, tempo e espaço para ela não existe, ela está falando por agora. Isso aqui foi escrito faz 2000 anos. Filhinhos, já é a última hora. Como ouviste que vem o anticristo, anti, contra, também agora muito se tem feito anticristo. Ah, você está vendo. Você viu numa passeata de trans botarem Jesus como gay na cruz, zombaram o Satanás lá arrastando Jesus. Isso é anticristo, anti-Deus, anti-o Messias. Nós já estamos com esse espírito aqui. O espírito, o homem está para surgir. Esse que vai governar o mundo com barra de ferro. Mas agora muito se tem feito, onde conhecemos que já é a última hora, certo? A Bíblia diz assim, não escrevi porque vocês não sabem a verdade, mas porque vocês sabem. Porque nenhuma mentira vem da verdade. Presta atenção, nenhuma mentira vem da verdade. Quem é mentiroso, senão aquele que nega que Jesus é o Cristo? Que nega que Jesus é o Messias, quem é? Presta atenção, hein? Quem é que nega que Jesus é o Messias? Eu não vou falar, eu sei quem é. É o anticristo. Esse mesmo que nega o Pai e o Filho. O que, quer dizer isso? Eu estava até falando com a pastora Liliane, minha esposa. Por exemplo, o Deus dos judeus, a parte divina, a divindade, é o mesmo Deus nosso, embora eles não saibam. Mas o problema não está na divindade, que é chamada de Pai. Está na humanidade, porque o Verbo que era Deus se fez carne. Foi Deus que se fez carne, não foi o Filho de Deus. Foi Deus que se fez carne. Na carne foi chamado Filho de Deus. Certo? O problema todo está na rejeição da humanidade. Porque na divindade eles louvam o mesmo Deus que nós. Sem saber, mas Deus aceita? Se você rejeitar a humanidade, está rejeitando Deus. Quer ver? Ó? Quem é mentiroso senão aquele que nega que Jesus é o Messias? É o anticristo. Esse mesmo que nega o Pai e o Filho, nega a divindade e nega a humanidade. Agora, o seguinte, qualquer que nega o Filho, não é qualquer que nega o Pai, qualquer que nega a parte humana de que Deus veio, pelo qual Deus veio, não tem Deus, não tem o Pai. Quem nega Jesus, o mundo muçulmano nega Jesus, não tem o Pai. O mundo judaico nega Jesus, não tem o Pai, por mais que eles adorem, por mais que eles sacrifiquem, não é? Porque é qualquer que nega o Filho, todo negócio não tem o Pai, não tem Deus. Aquele que confessa o Filho, a humanidade de Deus, tem também Deus, tem também o Pai. Esse é o espírito do anticristo. Certo? Que está operando. Se você vem para 1 João 4 aqui, está escrito assim, amados, presta atenção, gente, não creais a todo espírito, provai se os espíritos são de Deus, porque já muitos falsos profetas, o que tem de falso profeta na internet, se tem levantado no mundo. Nisto conhecereis o Espírito de Deus. Todo espírito que confessa que Jesus veio em carne é de Deus.
Todo espírito que confessa que Deus veio em carne. Porque Jesus é a manifestação expressa de Deus. Negou Jesus, negou Deus. Aceitou Jesus, tem Deus. Todo espírito que não confessa que Jesus veio em carne, não é de Deus. Mas esse é o espírito do anticristo, do qual já ouviste que há de vir. Olha só. Eis que já está no mundo. Só falta ele aparecer, irmão. Ele já está aí. Está só o espírito dele. Você vê. Quantas injustiças tem no Brasil? Muitas. Quanto? Você fala assim, mas pessoas deviam ir de encontro à injustiça. Mas eles vão a favor da injustiça. O espírito do anticristo. Não é? Mas vocês são de Deus. E já o tendes vencido. Maior o que está em vós do que o que está no mundo, está escrito. Entendeu? Vocês têm que ficar esperto. Nós estamos sendo podados, cerceados, opinião cerceada. Não é? Você prega, não é, alguma coisa. Eu estou até respondendo um processo aí do GLBT. Não sei. Irmãos, eu vou pregar a Bíblia dentro da minha igreja. Amém. Ela disse, macho e fêmea os fez. Acabou. Isso não é um preconceito, é um conceito que vem de Deus. Nós somos a imagem de Deus. Isso não é, nós não temos preconceito, a pessoa quer ser o que ela quiser ser, tudo bem. Mas eu não posso deixar de pregar a verdade. Porque a verdade é a única coisa que liberta. Então, meu amigo, o espírito do anticristo, você sente não só no Brasil, pega os Estados Unidos, outros países, que, assim, você está vendo a pessoa ser cerceada dos seus direitos de dar opinião. Uma opinião, não é? Cada um tem sua opinião. Muita gente, xinga os crentes. Tudo bem, opinião deles, mas nós não vamos deixar de falar a verdade também. Você sabe que é um preparo para quê? Nós estamos. E isso foi feito numa faculdade, eu não quero falar agora sobre isso. Um dos ministros foi a uma faculdade. Sabe para onde eles querem chegar? Na igreja. Podar a igreja. Mas eu quero já dizer de antemão o que o nosso capitão falou. As portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. Sim. Ponto final. Não vai prevalecer. Porque o nosso capitão é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, aquele que é, que era o Todo-Poderoso, que há de vir. Não é meio poderoso, a terça parte poderosa, é o Todo-Poderoso que há de vir. É esse que está do nosso lado. Por isso a palavra é não temas. Se você vê, Daniel, eu não vou abrir para não perder tempo, Daniel 7, está dizendo que ele falará coisas agressivas contra Deus. Hoje você vê, vi um cara xingando Deus, que Deus também é gay. Irmão, você está falando com Deus. O que, que é isso? O Todo-Poderoso. Mas vê o que aconteceu com esse cara. Depois você procura saber. Com Deus não se brinca, com Deus não se zomba. Mas há uma coisa agressiva. Ele dirá coisas grandiosas contra o nosso Deus, esse anticristo que vai surgir, mas o espírito dele já está aqui, já está operando. Ele mudará os tempos e a lei. Sabe o que aconteceu outro dia? Olha como o espírito do anticristo está aqui. Maduro mudou o Natal para outubro. Nossa, não tem lógica, né? Para ele, Natal, que nasceu o Redentor, o Salvador, pouco lhe importa. Comemorar isso aí, pouco importa. Mas para nós importa, porque esse é o Salvador de todos aqueles que nele creem. Mas você vê que o espírito do anticristo está entre nós? Sim. Verdade. Não é? Você vê uma confusão, é negro, eles põem negro contra branco, hétero contra gay, né? Marido contra mulher, o homem contra mulher, para criar um caos. Mas quem tem o discernimento do Espírito Santo, está sempre atento, né?
Então, você vê que, eu quero dizer que o espírito do anticristo já está, você fala, você não compreende como as pessoas podem ser más, como as pessoas podem... Tem gente que ficou do lado do Hamas, gente, isso é um absurdo. Se você visse, eu não quero nem que você veja. Todo mundo diz que viu os vídeos, você sai vomitando, você sai... Como que você pode ser mal desse jeito? E ter gente que fica a favor ainda. Você fala assim, não é possível um negócio desse. Você é a favor de Hamas? Então você fala, nós estamos nos últimos tempos. Ó, a palavra de Deus diz assim, ó, ninguém te engane de maneira nenhuma. Você é responsável se você for enganado. Você é responsável. Porque não será assim antes que venha a apostasia. Apostatar da fé. E se manifeste o homem do pecado. Ou aí muitos gostarão. É o homem do pecado. Jesus é o homem da pureza. Jesus é o homem de Deus. O filho da perdição. O qual se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus ou se adora. De sorte que se assentará como Deus, no templo de Deus, querendo parecer Deus. Que esse templo de Jerusalém, eu quero que reconstrua rápido, para que todas as coisas se concretizem. Agora vós sabeis o que o detém, para ele se manifestar. Quem que detém ele? A igreja. A igreja Jesus, eu, você. É. Nós somos uma parada, hein? Indigesta pro inimigo. Verdade. Nós detemos. Pode vir, Satanás, que vai apanhar. Só vai perder. Porque a igreja vai pisar a cabeça de Satanás. Amém. Glória a Deus. Há algum agora, porque já o mistério da injustiça opera. O mistério da injustiça está aí, você vê no mundo. Você fala, não conserta, não vai, faz isso, faz aquilo. Não é só no nosso país, você vê em outros países. O mistério da injustiça. Somente há um que agora resiste. Até que do meio seja tirado. Nós precisamos sair daqui. Sermos arrebatados. Aí, meu amigo, quem ficar? Aguente a parada. Porque, olha, ele vai vir... com a eficácia de Satanás, com todo o poder, sinais, prodígios de mentira, todo engano da injustiça para os que perecem, não para os que vão ser salvos, porque não receberam o amor da verdade para se salvarem. Tem gente que não quer a verdade, tem gente que não quer vir para a luz, porque se vier para a luz vai mostrar as trevas em que ele está. Por isso Deus enviará uma operação do erro para que creiam na mentira. Deus forçará essas pessoas que rejeitam Jesus a crer na mentira, a crer no anticristo, a crer no diabo, para que sejam julgados todos que não creram na verdade. Antes tiveram prazer na iniquidade. Meu amigo crente, vibre! Que você foi escolhido para não entrar nesse engodo de Satanás. Pode vir com sinal, com astúcia de Satanás. Nós sabemos o que é de Deus e o que não é. Amém. Porque o Espírito Santo vos guiará por toda a verdade. Toda a verdade. Então, não tem como, tá bom? Glória a Deus. Ah, meu amigo, é bom a gente saber dessas coisas já antecipadamente. Tem um que precisa ser tirado do meio, para que tudo isso se concretize. Porque ele se assentará no templo de Deus, querendo parecer Deus. Mas só tem um. Diz em Apocalipse que só tem um trono. Um, tá vendo? Um. Um. Não, isso aqui é do Marçal. Um. Um trono. E um assentado sobre ele. Tem a semelhança de quem? De um cordeiro que foi morto, mas vive para todo sempre. Adore esse, que esse é o nosso Deus, o Todo-Poderoso, que virá agora
Não como ele falou na sinagoga. Ele lê, o Espírito do Senhor está sobre mim, né? Para os quebrantados de coração, para dar vista aos cegos, para pregar, né? O ano aceitável. Acabou. Nessa hora que chegar isso, vai acabar. Vem a vingança do nosso Deus. É. Deus vingará todo o mal e o mal vai deixar de existir. Amém. Agora, quem foi atrás, infelizmente, é o inferno. Mas nós não fomos. Nós, crentes, somos resgatados no sangue. Nós fomos feitos para eternamente conviver com Jesus. E cada coisa que haverá lá, hein? Diz que ele será tudo em todos. Imagina Deus ser tudo em mim. Você é um Deus. Imagina só. Ele será tudo em todos. Porque essa humanidade que hoje salva, que eu estava falando, não há outro intermediário entre Deus e o homem. A não ser quem? Jesus. Não Jesus Cristo, Deus. Jesus Cristo, homem. Essa filialdade um dia vai acabar. Quando cessar a salvação, vai acabar. Você não vai chegar lá e falar, eu estou vendo o Filho de Deus. Você vai chegar e falar, esse é o único Deus. Porque vai acabar essa filialdade e Deus será tudo em todos. Amém. Meu Deus, o que Deus tem preparado para você? Você vai demorar muito? Vamos louvar o Senhor, venha para a igreja. Louve o Senhor. Ore aí em casa, aproveita um pouco, pelo menos, né, para esse sábado, domingo que nos falta, que fica um vácuo muito grande na nossa vida. Mas Jesus preenche o nosso coração. Amém. Certo? Deus abençoe a todos, hein? E nós podemos dizer... Muito obrigado, Jesus! Muito obrigado, Jesus! Muito obrigado, Jesus! Ah, fique com essa frase aí, ó. Nunca foi sorte... Sempre foi Deus!